tá batalhando, né? O que é para a gente? Você tá amando, você tá conseguindo até me chamar de lado sim. Mulher cheia, querendo me assar, mulher que tá no buciano. Tem a noção, me faz com mentira, olha de quê? Mas que é de tudo de quê? Que já pode de quê? Ainda não, é do tiro de você. Thank you.
talking to you. I am speaking to you as you never does. I am talking to you as you never ends. I don't see my name.